Um anjo de verdade foi encontrado petrificado lá na Rússia. Essa semana, esse vídeo começou a circular na internet mostrando um suposto anjo caído que acabou sendo petrificado. E ele foi encontrado em uma pedreira no meio do nada lá na Rússia. E de acordo com os trabalhadores que estavam fazendo essas filmagens, uma parte da asa desse anjo, desse suposto anjo, estaria congelada e não petrificada. E se a gente olhar o tamanho desse anjo, a gente consegue comparar aqui com esse trabalhador, ver que ele era bem grande. E também dá pra perceber que talvez ele estivesse de joelho, ou seja, ele poderia passar ali de 3 metros de altura. Ou seja, realmente ele era um gigante, o que era de se esperar, já que segundo a Bíblia, os gigantes que habitaram a Terra eram frutos de um relacionamento entre anjo e as filhas dos homens. Agora, a minha opinião de uma pessoa que realmente acredita em anjo e essas coisas é que isso aqui não passa de uma escultura. Isso porque os anjos pertencem ao mundo espiritual. Não acho que eles seriam afetados por coisa do nosso mundo material aqui, como por exemplo ser congelado. Eu vi muita gente falando que era muito realista, que parecia um tecido aqui. Minha mãe pegava pano de prato e transformava em vaso e ficava bem parecido com isso. Então, e outro, o ser humano faz esculturas realistas e incríveis há muito tempo. Agora, eu não tô falando que isso aqui não é impressionante. Com certeza, o local onde ele tá tem muito mistério por trás disso aqui. E também não se sabe quando foi feito. Pode ser algo muito antigo ou também pode ser uma jogada de marketing ali que as